rapaziada do meu esporte e religião. Sejam bem-vindos, galera. Bem, galera, esse vídeo aqui que vocês vão acompanhar aí é uma ação aqui do pessoal da Jovem Afogados, né? Eles que se reúnem todo ano aí para fazer aí, né, essa ação aqui de Páscoa. A concentração vai sair daqui a pouco, né? A van tá ali, né? A rapaziada tá todo mundo aqui. E é isso aí, vamos que vamos. E vamos conversar também, né? É, vamos perguntar aqui a rapaziada sobre essa ação dele. Vamos lá, essa ação aí de vocês aí, já faz quantos anos aí que vocês estão aí fazendo? É o terceiro ano já que a gente vem. Terceiro ano. Terceiro ano que a gente vem cada ano mais melhorando, trazendo mais barras. E a tendência é sempre melhorar, evoluir sempre. É isso aí, a galera da comunidade aqui, Caio, curte aí, vocês aí. Curte a gente, pô. Quando a gente diz que vai fazer ação social, a galera, oxe, vem em peso. É isso aí, tem Caio aqui, rapaziada, Aldeir aqui, ó. E aí, Aldeir, essa ação aí de vocês aí. Da hora, vocês... da hora, vai rolar hoje daquele jeito, tá ligado? A rapaziada tá chegando aí. Chegando aí, a rapaziada, tô com meu parceiro aqui, ó. Thiago também aqui, ó. É isso aí, vamos que vamos hoje. Fazer, mostrar essa ação social aqui da rapaziada aqui, a Jovem Afogados. Jovem Afogados, tropa do Messinho sempre, pô, mano. Sempre. Tamo junto, ó lá, já soltaram até fogos aqui, ó. pra chegar. Lá onde tem, pô. Tamo junto. E aí, Ju? E aí? Bota de posição. Mais um ano aí, nessa mais ação um, aí da mais vocês, um da Jovem. Nós, né? A melhor, sempre nós que faz a festa aí, mais uma ação aí pra comunidade. Ação de Páscoa aí. Tamo junto. E aí, homem? Já baixa a campina grande. Não, é campina grande. Tem que ter de novo, e aí? Vire pra cá. Fale, fale dessa ação da Jovem. É de sempre, né? Quantos anos já tá aí na caminhada vocês? Já tô me afastando. Por que tá andando assim, pô? Mancando. Por quê, pô? É lombar, pô. Lombar? Gente, iFood. Isso é conversa. Isso é conversa, pô. Tá esperando chocolate? Isso aí, daqui a pouco a galera tá se concentrando ali. E aí? Aqui é esporte! Todo mundo aqui é esporte? Todo mundo aqui é esporte? Todo mundo aqui é esporte? É, e quem? Dá, rapaziada. Olha lá, a turma tá concentrada ali, ó. O pessoal da Jovem. Daqui a pouco a van vai sair aqui, ó. Olha lá. É isso aí, vamos que vamos. A criançada tá aqui, ó, pra receber, ó. Chocolate. 700 barras. A galera da comunidade aqui já curte vocês pra caramba. Muito, pô, a gente é... Dia das Crianças vocês também fazem, né? Dia das Crianças, é oficial. Páscoa e Dia das Crianças é oficial. E fora as outras, fora que a gente também tá organizando, fazer mais. A gente tá movimentando, igual o outro lado lá tá de férias. Né? Sempre tem que soltar uma chacotinha essa galera, meu irmão. Olha lá. Jovem Esporte, meus amigos. Eterno Messi. E aí, rapaziada? Atividade aqui, velho, na moral? Não vai ficar aí mesmo, vocês. Aí a rapaziada aqui se concentrando aí, rapaziada. Toma aqui da Jovem Afogado, né? Tem mais galera aí chegando também. Cada momento que se passa, a galera todo mundo chegando. Olha lá. Vai ficar aí mesmo. Aqui, ó, a menina aqui na frente, ó. Os caras grandão aqui pra cá, ó. Pera aí, cara. E aí, rapaziada? E aí, geral, tá na moral, vai? Já vem a mãe de Messi, ó. Thank you.
aí, nosso parceiro aí, Marcinho. Né? Grande Marcinho, nossa eterna, bora. Homenagem a ele, mais uma ação. É a sexta, né, que a gente faz na comunidade da Afogado, no Tardinha Mangueira. Olha, criançada aqui, já vai comendo chocolate, né? Já vai comendo chocolate, né? Único. Aí, dois tira. Meu amigo, pai, Fortaleza, meu amor. Até o vivo já tá no rumo pra Ceará, velho. A gente tá pequena aqui. Olha lá, rapaziada, aqui vai todo mundo. Eita, caralho. Eita, rapaziada, vê esse menininho aí. Rapaziada. Ei, rapaziada, pega a visão do que eu falei, rapaziada. Pega a visão do que eu falei aí. Olha aí, João. Pega a visão do que eu falei, porra. Olha o cara que fica na sede aqui. Ó, estamos chegando em Fortaleza aí, ó. Pode divulgar, pode divulgar. A galera chegou em mais uma comunidade, agora próximo aqui à Ilha do Retiro, né? O pessoal da comunidade aqui do Tabaiares. Vamos lá, filmar essa rapaziada, essa ação do pessoal da Jovem Afogado. Vamos que vamos aí. Olha lá, a rapaziada entrando aqui, ó. Na comunidade, o pessoal chegando na comunidade aqui, ó. Trabalhando, vamos lá. Aqui tá bom. Aqui. Se não, aqui, ó. E aí, a galera tá distribuindo aqui, olha lá. E aí, Diogo, dá uma palhinha aqui. Mais uma ação de vocês aí, agora na comunidade do Tabaiares. E aí, quantas ações aí a turma da Jovem aí já fez aí? Dá pra fazer essas já, a segunda ação consecutiva aí no ano, da Páscoa. Tudo dando certo, graças a Deus. Vamos embora, tá? A galera fala de vocês, tudinho, né? É, fala mal, mas cadê a mídia pra mostrar isso aí agora, tá vendo? Não mostra não, sempre. Só mostra o lado ruim, pô. E os e outros, é que é generalizar todo mundo, pode. Vai fazendo ação na favela aí, ó, comunidade, tá ligado? Comunidade carente. E cadê, pô? Não tem. A mídia pra mostrar pelo menos isso. Mas é hipocrisia, é isso, né, velho? Tá ligado? Tamo junto aí, valeu. Valeu, tamo junto, mano. Então. E aí, gostou de chocolate? Gostou? Olha lá. Mais uma comunidade, a galera chegando aí, ó. Olha lá.
É, rapaziada, agora a galera chegou aqui na comunidade da Mostardinha, rapaziada. Né? E aí, Caio? Pô, Caio, eu fico olhando essa ação de vocês. A imprensa aí fala de mal pra caramba de vocês. A mídia não divulga, né? Mas não divulga. Essas ações, eu garanto, é só vocês que fazem. Toda a comunidade daqui do Recife, Olinda. Toda a comunidade, Jaboatão, Zona Sul, Zona Norte, Olinda, todo mundo faz. A obrigação de toda a comunidade da torcida fazer ação social no seu bairro. E é isso aí, rapaziada. Como vocês estão vendo aí, a galera agora chegou na Mostardinha. E bora acompanhar aí essa entrega aí de chocolates aqui pra galera aí. Vamos que vamos! Olha lá, a galera chegou aqui agora na comunidade da Mostardinha. Entregando, olha lá. Já tem a fila aqui das crianças na comunidade da Mostardinha. Acabou. Pessoal aqui entregando mais uma comunidade. Olha lá o pessoal lá. Isso aqui vai ser tudo postado, meu velho. É a tropa do Messinho, é a tropa do Messinho. Cuida, Zezé. É só que tu era, é golpe no BH. Quero ver brotar, é só que tu era, é golpe no BH. Quero ver. Vamos entrar de volta. Fica esperando, aqui que eu danço, é pra famoso pau de ferro. Ei, fica esperto, aqui quem tá passando é o famoso trio de ferro. Os caras tá de férias, pô, faz nada não. Dia 21, você correu. Filma, você correu. Você correu. Dia 21, você correu. Você correu. Aconteceu. Você correu. Você correu. Na 21, quem manda é ele. E na 21 você correu. Quer brigar?
sem problema, é o bonde do Aldema. Quer brigar sem problema, é o bonde do Aldema. Os caras tá de férias, porra. Salve, rapaziada, esporte e religião. Tamo aqui com o nosso monitor, que é que você tá achando aí da É isso aí, rapaziada. Agora a galera chegou mais em mais uma comunidade agora na Vila São Miguel. Olha lá. E tem criança pra caramba aqui nesse daqui, viu? Da Vila São Miguel. Olha lá, criançada lá. Já esperando já a rapaziada. E é isso aí. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha lá. Cuida, Zé. Olha lá, a criançada aqui já, ó. Já tá tudo organizado aqui, na fila, criançada, olha lá. E aí, Jô, beleza? Fala, rapaziada, é isso aí, encerrei aqui a ação da Páscoa da galera de Afogados. Caio, valeu, mano, valeu, tamo junto. Esporte e Religião, graças a Deus, aí mais uma ação finalizada, tudo na conta do Esporte e Religião. É nada, tudo na conta da Jovem Afogados. E aí, mano? Valeu, mano. Vai, mano, tamo junto, tá ligado? Aí, passei. Não vai pra quarta-feira, mas tamo junto, rapaziada. Caravana Ceará, eu espero em nós que tamo lá, viu? Tá ligado, né? O Fortal tamo chegando. Tamo junto, valeu, rapaziada. É isso aí. Foi bem massa a ação da rapaziada, né? Foi tudo na paz, saiu tudo tranquilo. Isso aí, e o que vocês viram aí no vídeo, né? Essa é a torcida jovem do esporte em dia de ações, né? Não só aqui em Afogados, mas e Paulista, Jaboatão, Camaragibe, Olinda, tudo que for da região aqui, né? A galera sempre tá fazendo essas ações da turma da jovem. Mas é isso aí, a galera tá tudo lá e eu tô indo embora. Valeu, tamo junto e pelo esporte tudo. Vamos que vamos, papai. Quarta-feira é o Castelão, viu? Vamos que vamos.